Atenção, não pula o vídeo. Vim aqui rapidinho para dar uma boa notícia antes de começar o vídeo. Acabou de ser lançado um novo filme do Miguel Laud 13. Miguel Laud 13 em 17 noites. Basicamente, nesse filme, Miguel descobre que tem uma nova aventura pela frente. Só que daí, Miguel tem que derrotar apenas 17 noites para ganhar do desafio, mas também Miguel tem que derrotar um monte de monstros nessas noites. E cada vez, em alguma das noites, Miguel acorda só de noite. Então não perca esse filme. Valeu! Agora bora começar pro vídeo, né? Aff. No episódio anterior, Miguel Canal Game apresenta: eu sou o melhor martor do Roblox. Parte 25. No último episódio, Miguel capturou sobrevivente. Mas será que mais dois sobreviventes? No último episódio, eles conseguiram sobreviver. Assistam o outro episódio para você descobrir o que tá acontecendo. Sou marreta, gente. É um mapa que eu odeio. Meu Deus, nesse mapa. Tom. Estão torcendo pra mim? A gente vai torcendo, comente. Tô torcendo pro Miguel. Eu vou dar coração. Você é tua namorada, hein? Você é tua namorada, hein? Não, por favor, não. Volta. Volta pra mim, vai. Eu posso te capturar se tu quiser. Venha. Ou melhor, menino. Você de novo, menino. Que diacho, um monte de menino. Ah, menina, tá me seguindo pra salvar o namorado. Que eu vou cair nessa. Toma. Queria ver salvar teu namorado aí. Se teu namorado vai já. Quem saiu? Gente, quem que saiu? Quem que saiu do jogo? Ela tá querendo salvar ele pelas minhas costas. Ai, que susto. Não! Eu não acredito. Meu Deus, você bateu nesse mapa. Woohoo!
O único lugar que eu gosto de prender é no labirinto. Acho que eu vou achar o bendito labirinto. Gente, olha, se eu perder, eu vou pausar o vídeo aqui, vou atrás de outros mob pra ver se não retorno. Eu vejo que eu não vou conseguir. Eu tô falando. Tô salvando. Tô salvando toda hora. Vai que não dá mesmo. Seu namorado é. Vai salvar tua avó, rapaz. Que isso? Volta aqui, menino idiota. Seu ridículo. Vê que tem ninguém aqui. Gente, vocês estão fazendo um trabalho pelas minhas costas. Eu sinto isso. Eu disse! Eu disse. Já sei, eles não vão escapar dessa. Pronto, já era, não sei. Não escaparam. Ah, gente, eu vou matar um aqui. Ah, mas tu é burro, hein? A gente vai jogar 500 partidas aqui pra você. Mas então já já. Olha, fui, tchau. Falta dois computadores, bem feito, me dá dica, só. Babá. Aqui alguma vez que eu vou pra você, né? Por favor, não marretei. Te ferra, marreta. Eu queria ter seguido, mas aqui.
querer ser jogador mais pro, então eu vou ter que jogar muitas partidas, aí já ganho logo o dinheiro suficiente. Consegui logo. Porta. O marreta. Então. Ao menos que eu não fosse muito isso. Olha esse chão. Enfim, eu quero fazer isso. Deixa as informações para se de mim. Menos que fosse feijão no mundo. Bom, quase eu ponto fraco. Emma? Tá só um. Tô fazendo a sala aqui. Fazer uma coisinha aqui, ó. Fazer uma surpresa. Peguei! Agora bora botar na cápsula. Tu também. Ah, tu escapou, então tu sai. Então é isso, Guarela. Espero que tu tenha gostado do meu vídeo. Esse é o seu melhor momento do Roblox no Minecraft. Então, variu!